Olá, aqui é o Victor Palandi e essa é a nossa série 100 dicas de copywriting rápidas e poderosas para qualquer nicho. Anote tudo, coloque em prática e ganhe mais dinheiro. Vamos lá. Dica número 62 é false logic. Já ouviu falar? O que é essa lógica falsa, né? Entra muito na questão de falácia. Falácia é um assunto muito massa, eu curto pra caramba porque entra muito na questão de oratória, né? E como as palavras, elas podem não ser mentirosas, mas ao mesmo tempo não serem verdadeiras, né? É interessante isso. Eu vou dar um exemplo para você de como você pode utilizar isso na sua copy. Digamos que é um assunto de dieta, de nutrição, de saúde, e você diz assim, porque o meu método é baseado na dieta cetogênica, e a dieta cetogênica, ela é incrível, ela está super em alta, está presente em vários livros e tem muito reconhecimento de profissionais formados e bem estudados por aí. Então, eu falei aqui da dieta cetogênica, né? Falei que ela está em livros, falei que tem profissionais que a defendem, profissionais reconhecidos que concordam com ela. Então, eu não estou mentindo, é realmente verdade. Existem livros sobre a dieta, existem profissionais que defendem e está super em alta. Mas isso não significa que seja 100% verdade, que é o melhor método, ou então que é a dieta que mais emagrece, porque não é. Só pelo fato de estar em livros, não significa que isso seja uma verdade absoluta. Mas passa essa impressão. Por quê? Porque a gente tem essa tendência de achar que se algo está publicado, é porque é verdadeiro. E não é. Qualquer um publica um livro. Qualquer um fala o que quiser num livro. Então, você não mentiu, mas ao mesmo tempo, não é uma verdade 100%, entendeu? Você brincou com as palavras ali. Você falou que tem médicos, profissionais formados que defendem e acreditam muito na dieta cetogênica. É verdade, mas não é porque o cara está formado, não é porque o cara tem reconhecimento que ele não possa estar errado, entendeu? Então você está falando o que te convém e você está ali meio que deixando de lado o que não te convém. Isso é o false logic, tá? É quando você cria esse tipo, né? Existem várias falácias, mas nesse caso específico é quando não é uma mentira, mas também não é uma verdade absoluta. Então você tá ali no limiar, né, entre os dois. Tem gente que não gosta de usar justamente porque acaba dando uma impressão errada, parece um pouco de manipulação, aí vai de cada um. Mas é uma dica, uma técnica que você pode utilizar caso você se sinta tranquilo, caso a sua consciência permita, tá bom? É isso então, bora para nossa próxima dica. Te vejo por lá, até já.